Você acha que limpeza de ar-condicionado é só estética? Então deixa eu te mostrar o que realmente está escondido aqui. Isso aqui não é só poeira, não. Isso aqui é bactéria, fungo, ácaro, tudo junto no seu pulmão. O pulmão da sua família. A contaminação circulando o ar que você respira todos os dias. E sabe o que é pior? Tem muita gente adiando contratar esse serviço para economizar. Tipo, depois eu vejo isso, não tô nem usando direito o ar-condicionado, como se a bactéria esperasse o dia certo para atacar. Como se manutenção fosse apenas para deixar o aparelho mais bonitinho. Não. Limpeza de ar-condicionado é saúde, é prevenção, é responsabilidade, mas também é economia, é conforto térmico. E se for um comércio, é conformidade. O ar-condicionado sujo, ele pode aumentar o consumo de energia brutalmente, sobrecarregar os componentes caros e provocar queima precoce, por exemplo, de placas